tarde, meus amores. Quarta-feira por aqui. Coloquei um videozinho lá pra vocês. E hoje tô criando coragem pra arrumar esse guarda-roupa. Que no vídeo anterior vocês viram aí tá uma bagunça. Na verdade, meu quarto tá uma bagunça. E tô deixando só esse trechinho pra vocês. Mas o vídeo vai começar amanhã, tá bom? Então, vou mostrar aqui pra vocês o que é que eu já fiz no guarda-roupa, no meu quarto. Então, bora comigo. Se inscreve no canal, assina o sininho de notificação, claro, não sai. Ativa o sininho de notificação e vem fazer parte dessa família, tá bom? Pronto, gente, já dei uma organizada, básica aqui, né, tá tudo tumultuado. Aqui eu coloquei só saias, minha saia, assim, gente, eu tenho muita saia, porque eu já dei tanta saia, você não tem uma ideia, né, então, eu uso muito saia, vocês sabem, né, então, às vezes eu vou puxando uma, fica uma bagunça, então, dei uma organizada. Isso aqui é que eu tava limpando, eu limpo com água, amaciante e um paninho. E aqui eu deixei as pecinhas de roupa que eu uso em casa, que é as cores do marido, perfume dele, que eu amo. A gente ama homem, natura, homem. Aqui as cores dele, tem que ter, né, minha filha? Tem que ter esse gelzinho, o remédio que ele tá tomando, pessoal. E aqui deixei as camisas minhas, ó, que eu uso no dia a dia. Aqui a parte dele também, deu organizada. Deu uma sacudida aqui em tudo. Tá muito cheio de poeira. Meu guarda-roupa é sem porta, pessoal, porque... tá até aqui, ó, a porta de vidro. Olá! Porque as rodinhas de baixo saíram praticamente todas, entendeu? Então, tava tudo caindo. Eu fui e tirei logo. Tirei todas as portas e ficou assim. Por isso que tá dessa forma. Mas, vamos agradecer o que a gente tem, não é verdade? Quando der pra arrumar, a gente arruma. E deu uma limpeza aqui, né, na minha penteadeira. E é isso. E agora eu vou varrer, que tá muito sujo, pessoal. Muito sujo. Vou varrer, vou organizar. E depois eu volto com vocês, tá bom? Segundo dia. Meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Domingo. E a pessoa tá aqui toda esportiva. Olha só isso aqui. De sapatênis, olha. Vou pra onde, Carla? Vou pra casa de mames. Casa de mames, almoço do dia dos pais. Minha filha, tá, tem uma bala aqui, ó, na minha cara. Meu quarto tá bem arrumadinho, graças a Deus. Guarda-roupa ali. Vocês viram no outro vídeo aí que eu consegui dar um tapa, né? Um tapa. E é isso aqui, tá tudo organizado. Tava assistindo um vídeo de faxina que eu amo. E a casinha tá toda arrumadinha. Desde ontem que eu lavo roupa, olha aqui. Olha ela, os meninos estão tudo na casa de mãe, tomando banho de piscina. Graças a Deus que tá um solzinho, né, pra eles tomar banho. E aqui tá tudo organizado, ó, tá lavando roupa. Sim, gente, ainda tô no tanquinho. O vídeo que eu coloquei pra vocês, o rapaz ficou de vir colocar a máquina, né, arrumar a máquina, mas não veio. Ficou de vir amanhã, segunda-feira. Pois é. Ah, vou até tirar esse sabão daqui do sol, ó. Que daqui a pouco dá sol. Olha que coisa mais linda de mamãe. Olha. Vou tirar isso aqui do sol. Ai. Vou colocar aqui na sombra. Só pra garantir. E é isso, gente. Vou... cuidado, porque meus irmãos já devem estar tudo brabo comigo. Tudo brabo, né? Que eu fiquei de fazer a lasanha. Eles já fazendo a feijoada lá. Eu fiquei de fazer a lasanha. E até agora nada. Então, deixa eu ir embora. Aqui algumas roupinhas que eu tô levando pros meninos. Vou levar essa toalha também, que eles estão aqui tomando banho de piscina. Ai, gente. Eu amo meu quarto. Por mais que seja
Tudo simples, sabe? É tudo simples. Mas é o meu jeitinho, sabe? É o meu jeitinho. Eu amo isso aqui, ó. Essa baguncinha minha. Essa caixinha aqui é cheia de tiara, pompom. Porque eu gosto desse jeito, sabe? Ai, eu não gosto de ficar longe do meu quarto. De jeito nenhum. Mas a gente tem que sair um pouquinho também, né, minha filha? Pois é, marido tá na escola dominical, né? Banheiro tá organizado. Tem um short aqui de uma criança aqui, né, minha filha? Mas os demais, ó, a sala de TV tá bem arrumada. Tudo arrumadinho, tá vendo? Tudo arrumadinho. Quarto dos meninos, ó. Tá vendo? Graças a Deus, tudo arrumadinho. Aí eu fecho tudo. Porque aqui, minha filha, tá tendo tanta poeira que vocês não têm ideia de tanta poeira. Animais. Aí aqui tá a lasanha, que inclusive eu acho que já está boa. Vou levar. E tá assim minha cozinha, graças a Deus. Prato não tem sujo, esse aqui tá limpo. Tava lá em mãe, ela mandou trazer, que ela fez o feijão, né? Da feijoada. E é isso. Quando eu voltar, eu falo com vocês e vou mostrar um pouquinho lá também. Pessoal, quase boa tarde por aqui. Hoje já é quinta-feira. Quinta-feira, gente. Tô aqui dando um trato no meu quarto, dando uma bagunça, né? E, pessoal, vocês viram aí alguns trechinhos desses dias, não é mesmo? As horas dos meninos. E, gente, eu vou deixar passar uns trechinhos aí do meu trabalho lá no Instagram, tá bom? Então, se você não me segue por lá, vai lá me seguir, Carla Souza Real Oficial, tá certo? E daqui a pouco eu volto com vocês. Vou deixar passando aí.
aqui, ó. No almoçozinho, todo mundo almoçando, né, Samuel? Sim. Eles estão tomando... Hoje é na mita. Samuel, tem refrigerante. Refrigerante. E eu tô tomando essa água tônica. E eles refri. E é isso, gente. Nós vamos ficando por aqui. Tá bom? Se inscreve no canal. E dá um like. Deixa o like. E ativa o sim. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, Samuel. Dá tchau. Tchau.